did. All I wanna do is take you downtown, baby. Se te desafiarem lá do cara, eu vou te desafiar, mano. Eu só desço com alguma coisa amarrada em mim pra eles. E pouquinho me amarraram, porque dá não. Uma vez eu fui pular de paraquedas, o maior medo do mundo. E olha que eu tava seguro, mas solto assim. Eu já vi lá, acho que eu já vi muito seu lá, subindo em um guindaste, não sei. Tira onda, nós. Eu tenho vontade de aprender parkour, eu tenho vontade. A gente vai ensinar a virar mortal. Olha aí, então, cara, já é só hora com a gente, é? Isso mesmo. Eu queria dar um mortal. É sério, a gente tá fácil. Aceita o desafio, então, aprender mortal? Aceita o desafio, mano. A gente vai gravar e virar mortal. O desafio tá, ó. E um dia consegue fazer? Um dia. Consegue. Um dia consegue. Quero ver. Fechou então, galera. Oi, galera, tamo aí com os manos do irmão Berti. E aí, irmãos Berti, caralho. Você treinava parkour, né? Treinava, gostava pra caralho, hein? Tem que voltar a treinar, mano. Aí, vou gravar com esses caras aqui, que os caras é monstro. Show de bola, nós tamo junto aí, rapaziada. Aí, ó. Suave? Tudo bem, cara? Beleza? Parkour na rede. Você é louco? O nosso parkour. Vamos lá, subir os guindastes com a gente? Vamos lá, pô. Os melhores guindastes ultimamente, aqueles do... Vazando a segurança. Fuga e segurança. Esse não dá. Fuga a segurança. Deixa o like no bagulho. Mas você gosta de mortal? Não. Eu queria aprender. Eu tava tentando. Olha aí, ó. Era o que a gente queria escutar, velho. Dá pra aprender em um dia, cara. Então, desafio de aprender em um dia. Aprender em um dia. Eu tinha vontade, eu treinava pra caralho, até acabei demais pra desistir. Mas vamos conseguir esse mortal, velho. Vamos fazer mortal. A gente é de Santa Catarina. A gente tá colando direto. É. Eu sou de Sorocaba também, é mais perto, mas sempre tá em São Paulo. Fechou. Então, galera, a gente vai ensinar eles a virar mortal em um dia. Vocês vão ficar... Em um dia? Será que eles conseguem? Consegue. Os moleques são fortes também. Tamo junto, desafio lançar, né, rapaziada? Tá forte. Eita, porra! Eu tava com medo. Vou tirar o nome de mortal agora, vai lá. Vai lá. Vai mais um. Caralho, travado. Vai. Uou! Eita, porra! Era só um mortal. Eu precisava tudo isso, pô. Só um mortal. Eu fiquei meio pouco assim, pegou e esquentou. Galera, a festa parou aqui, a gente não sabe o que aconteceu. Já acabou agora que a gente tinha os mortal, cara. E agora o que a gente vai fazer, mano? Tá viral, ó. Tá mais ou menos. Palquinho na parada. Merda que eu... Irmão, festa insana. Festa insana, cara. É demais, velho. Tá top demais. Primeiramente, aqui. Vai sair agora, ao vivo. Ei, mas vamos lá. Tu quer fazer isso ali no palco lá, velho? Fica na mesa do DJ, filho do lado, assim, ó. Você vai fazer um vídeo local lá, então a gente tem que fazer primeiro. Então, vai lá primeiro, depois a gente faz mais tarde. Tamo junto. Tamo junto aí. Vamos tirar mais uma fotinha junto. fechou da festa? Não, fez top, né? Daquele jeito. Vamos voltar depois que vai, mano. O Natal é com nós mesmo. E o gelo está aqui. E aí, mano, Rafa, o que você achou da festa, irmão? Incrível. Top, né? São 10 milhões, né? Tem que comemorar sim. Exatamente, mano. Valeu a pena, valeu a pena. Nossa, top demais, top demais. É isso. Alto mortal. Ninguém vai levar pra casa do senhor. O bagulho é louco, galera. Comeu um docinho de usar aqui. Uma festa aqui na rua. Vai com MC Ninja Flow. Vai começar a fazer um parque. Cuidado, o táxi tá insano. Olha só. O sabre de luz. Tá pensando o que, rapaz? Ó. Quer tentar? Ô, bicho. Quer tentar? Não, o sabre de luz. Olha, Paulinho, quer tentar, Paulinho? Eu passo um, velho. Vai lá, então. Sai. Tá de corte aqui, ó. Tem curto. Desligou, né, mano? Ai, minha mentira, velho. Olha lá. Amém. Deixa eu ver, amém. Se vai dar certo, mano. Eu não acredito, velho. Não acredito que vai dar certo. É, cuidado aí, cara. Não acredito. Meu Deus, que merda, mano. Ficou um lixo, tá ligado? Nossa, mano, que ridículo, mano. Ficou um lixo. Olha, mano. Ficou legal, velho. Um lixo, velho. Nossa, mano. Que lixo, mano.